Jackson Dantas. Hoje eu quero deixar o louvor do Sérgio Lopes, da Natureza Humana. Vamos lá? Ninguém é tão perfeito que consiga fugir dos olhos vivos do Senhor e ver além do mais profundo abismo e até segredo que eu nunca falei. Ele sabe cada um dos meus desejos, o que faço, onde ando, quem procuro. Conhece o meu passado e o meu presente e quer fazer feliz o meu futuro. Eu luto é contra a minha própria alma e a natureza humana que há em mim. Eu quero sepultar o velho homem e andar em comunhão com Cristo, viver, cantar só pra Ele, morrer pro mundo e reviver pra Deus. Eu luto é contra a minha própria alma e a natureza humana que há em mim. Eu quero sepultar o velho homem e andar em comunhão com Cristo, viver, cantar só pra